Direto da Casa Máxima, hoje eu tenho super prazer de receber o designer de interiores, Edgar Rochel, que é um querido, além de super talentoso, e hoje ele vem dar um verdadeiro presente para vocês, que é falar de tendência, gente. Então, vindo de um profissional do calibre do Edgar, é um presente, né, Edgar? Sim, sim. Super bem-vindo, viu? Muito obrigado, Carmen. Primeiramente, é um prazer eu estar novamente contigo gravando, né, e trazendo esse informativo, vamos dizer assim, de moda, né? Porque cada vez mais a moda tem caminhado lado a lado com a arquitetura, né? Então, isso tu traduzisse muito bem na Casa Cor no ano passado, sim, com o teu espaço Jean Paul Gaultier, não é? Sim, sim. Eu sempre gosto de linkar os meus projetos com alguma história, ou história da moda, claro, ou história da arte, ou história de alguma coisa, porque é legal tu falar da tua casa, né? Tu tendo um porquê. Ah, claro, isso foi feito por, né, por causa dessa tendência, ou por causa dessa referência e tal. Então eu acho essa informação pois bem. É, e como a moda bacana não para de falar em Príncipe de Gales e em xadrezes, é claro que o Edgar separou aqui para nós, não muitos é? Xadrezes. Muitos xadrezes que ficam sim, valendo para decoração, seja para parede, para um estofado, uma almofada. Sim, sim. A tendência bem alta para 2018 agora, né, Carmen, é o militarismo. Mas não o militarismo aquele com as estampas, sim, militares, vamos dizer assim. Né? Sim, sim. Agora a tendência são as cores militares, né, misturadas com texturas, né, principalmente com xadrez. Isso aqui tá incrível, né? Sim, sim. Isso aqui tá bem londrino. Pois é. Não é? Então a gente acaba trazendo essas referências aqui, né, com esses diferentes tipos de xadrezes. Aqui a gente tem o pedipule, misturado com o verde abacate, com oliva, com esses verdes mais desmaiados, né? Depois aqui a gente já traz, né, essa estampa Príncipe de Gales, sim, também, que a gente vai ver muito no inverno, muito, o que não é uma novidade alguma, né? Porque pra quem seria acompanha a moda. Sim, né, sim. O xadrez a gente vai ver pro resto da vida nos invernos. Mas misturados com essas cores, de repente, seja a novidade. Sim, da ele é. Na moda ele é um clássico. Agora, sim, ele sim, é. A novidade é ele na decoração. É ele não na é? Decoração. Isso, eu até trouxe aqui um ambiente da Casa Vogue, em que esse tecido, essa estampa, pedipule, foi usada em toda a parede. E ficou incrível. Ficou muito legal. Eu tinha visto essa Casa Vogue. Sim, sim. Eu até fiz um apartamento de uma cliente e a gente usou esse tecido aqui, ó. E aí forramos a parede da cabeceira da cama dela. Que lindo. Sim. E aí fizemos depois a cabeceira estofada toda com esse verde é, abacate, esse é um, né, verde mais desmaiado, ele quase puxa para um fende, não pra um é? Fende, né? A gente, se olhar com muito amor, tu enxerga ele meio azul, meio cinza, meio qualquer cor. E fica bacana, Carmen, a gente misturar com esses tipos de amadeirados aqui, né? Com madeiras mais claras, sim, mais queimadas de sol, mesmo, que lembram deck de navio, né? E bárbaro. Tal. Então essas composições aqui desse com xadrez. Não, isso com aqui xadrez tá mastigadinho já, sim, não é? Sim. Bem didático. Bem didática a coisa. E aquele rosê ali? Pois então, tá o rosa antigo, né? Também é uma tendência bastante forte. Já virou um, né, clássico. Já virou, né, um clássico. Pra cor de parede, pra almofada, pra revestimento, pra mobiliário, pra tudo, né? Pois é, o rosê, ele antes tinha aquela conotação de a cor da vovó, né? A cor e da hoje vovó. Não, ele veio repaginado, sim, super atualizado, não é? Sim, e agora pra não ficar a cara da vovó, a gente larga um preto aqui em preto cima, fica, né, show. E fica bem cool, fica muito super legal, moderno, né? Muita pele também, pele no mobiliário, Carmen, cadeiras estofadas com pele, pele no chão, pele em parede com pele. Que traz aquele aconchego, que traz, né, Edgar? Que traz esse aconchego, que na verdade é o que a gente busca no projeto, é verdade, né? É beleza, mas o que o cliente quer, na verdade, é aqui o calor. Aqui, Carmen, a gente traz, então, o tweed, tá? Que a gente vai ver bastante. Super moda. Super moda, super Chanel. É. Né? Então, aqui a gente vai ver bastante tweed em forrações, em paredes, em almofadas, de repente num sofá inteiro eu ousaria usar essa cor aqui, ó. Comporia com almofadas nesses tons aqui, militares também aqui em cima, olha aqui. Tá? Show. Que bacana que fica esse. Muito lindo. Né? Essa combinação. Depois ali a gente tem o tartan, né?
que é o... também é um clássico, não é? A toalhinha de mesa, né? Vamos dizer assim. Aí eu trouxe em tonalidades mais doces, assim, com rosa, com bege, com cinza, né? Que a gente pode combinar tranquilo com essas cores aqui mais terrosas também, né? E o metalizado. E o metalizado tá super em alta, que... não é? Muito em alta, lurex, paetê, né? Nunca teve tão moderno. Olha, eu tenho vontade, né, de pegar todos esses tecidos, fazer saias lá. Sim, todos sim. Eles iam ficar lindos. Aí usa com uma meia de lurex e aí bem nos 80, bem dos chineses. Edgar, foi um super prazer te ter aqui. Ah, muito obrigado. O Edgar, assim, vocês não têm noção. Vocês têm noção, olhando isso aqui, o super bom gosto que ele tem. Te quero muitas outras vezes. Tá certo. Tem que me visitar no estúdio pra gente fazer uma matéria maior. Porque é uma pena que a gente não tenha tanto tempo pra bater papo a tarde toda. É. Adorei, viu? Te quero muitas vezes. Sim. E a Casa Máxima tem todas essas referências aqui que o Edgar mostrou. E você encontra duas Casa Máxima em Porto Alegre. Uma na Benjamin Constant, que é onde nós estamos gravando, e outra na Venceslau Escobar, na Zona Sul.